Fala pessoal, tudo bem? E no quadro de hoje, uma taça de história, eu vou contar para vocês um pouquinho da história do Alambique JP. Enquanto estou aqui degustando essa excelente cachaça, uma extra premium envelhecida por 8 anos e que leva o nome de Danilo Tonoli, e no final do vídeo vocês vão entender por que ela tem este nome. Bom, o Alambique JP, ele está localizado na cidade de Itupeva, no interior de São Paulo. E a sua história se iniciou lá no ano de 1890, quando Luiz Petena comprou a Fazenda Santana e construiu o primeiro engenho da cidade de Itupeva. Porém, no ano de 1925, a fazenda foi vendida ao imigrante italiano Sirineu Tonoli e passou a se chamar Fazenda Nova Era. No início, acompanhado de sua esposa e seus 11 filhos, Sirineu continuou a produção de cachaça, porém começou a formar os cafezais. E devido ao lucro, que na época era obtido com o café, ele acabou produzindo cachaças por mais 3 anos. E passou a se dedicar exclusivamente ao café. Porém, em 1929, com a crise de 29, eles acabaram perdendo tudo que tinham devido às dívidas que tinham feito para a produção do café. E já que nesta época o café deixou de ser um produto tão rentável devido à sua desvalorização, os filhos do senhor Sirineu começaram a buscar alternativas para então conseguir fazer o sustento da família. Foi aí que o filho caçula, Danilo Tonoli, junto com seus irmãos, decidiram em 1948 reativar a produção de cachaça na fazenda e reativaram o engenho. E inicialmente eles produziam apenas a aguardente de cana Japi, e até hoje ainda eles estão produzindo a cachaça Japi branca. Porém, no ano de 1962, foi então aberta a indústria e comércio de bebidas Tonoli, a primeira indústria da cidade de Itupeva. E hoje, devido à demanda, eles acabaram diversificando os produtos. E além dessas cachaças especiais, eles produzem vinhos, licores, bebidas mistas, rum e gin. Inclusive, se você tiver interesse em produzir uma bebida que leve a sua marca, é só entrar em contato com o Alambique JP. Bom, e para produzir essas cachaças, além de um criterioso processo produtivo e um rigoroso controle de qualidade, o Alambique JP só utiliza matérias-primas selecionadas. E isso se reflete nas inúmeras premiações que essas cachaças têm, inclusive nacionais e internacionais. Um exemplo é a cana-de-açúcar que é utilizada. É somente cana-de-açúcar que é cultivada dentro da propriedade, que são escolhidas de acordo com a sua adaptação ao solo e ao clima da região, e sempre optando por uma cultivar que tenha um alto índice de sacarose. E a colheita da cana-de-açúcar é feita de forma 100% manual para garantir a maior remoção da palha. Não é utilizado queima, e logo após a colheita, a cana-de-açúcar ela é transportada para ser processada em até 24 horas, evitando assim a proliferação de bactérias e o aumento da acidez na cachaça. E depois que o caldo é processado, ele é levado às dornas de padronização, onde é feita a correção do Brix, e depois disso encaminhado então para as dornas de inox para fermentação. Nesta etapa recebe uma levedura selecionada para auxiliar a conversão dos açúcares em álcool. E após a fermentação, é feita a destilação em alambiques de cobre de forma lenta e com uma criteriosa separação da cabeça, coração e da cauda, sendo a cabeça e a cauda descartada e salvando apenas o coração para a produção dessas excelentes cachaças. E agora vem uma curiosidade muito interessante do Alambique JP. Após a destilação, toda a cachaça passa por armazenamento em madeira,
inclusive as pratas que são armazenadas em dornas de amendoim de 5 e 35 mil litros. Já as cachaças ouro passam por amburana, carvalho, jaqueira, bálsamo. Aqui eu tenho algumas, essa aqui é a prata, também Itupeva prata, também amendoim, tenho a japi carvalho, tenho a Itupeva amburana e tenho a Itupeva carvalho também. Então, pessoal, agora todo mundo já entendeu o real significado do nome desta cachaça, Danilo Tonoli, que na verdade é uma linda homenagem ao patriarca da família, que lá no ano de 1948 decidiu reativar o engenho e recomeçar a produção de cachaça. E hoje nós temos aqui a oportunidade de estarmos degustando essas excelentes cachaças. Então, se você ainda não conhece as cachaças do Alambique JP, fica aqui a minha sugestão, pois são excelentes cachaças e de altíssima qualidade. Um brinde ao Alambique JP e desejo muito sucesso. Saúde! E até a próxima!